Bem-vindos a mais um Chapéu do Presto. No programa de hoje eu trouxe The Walking Dead, mais uma revista que foi lançada, dessa vez com vários especiais, que é O Negan Chegou, pelo menos o título da história principal e outras histórias. Aqui é um compilado de várias historinhas que foram lançadas nos últimos anos, inclusive depois que já terminou The Walking Dead. Walking Dead, bem, eu acho que todo mundo já conhece. Mas ela foi uma série que durou entre 2003 e 2019 nos quadrinhos. Depois chegou no cinema, nos seriados em 2010. E de 2010 pra cá a gente tem a AMC que faz a série. Praticamente só tem The Walking Dead. Tem outras séries, mas The Walking Dead é metade do catálogo deles. Com vários spin-offs. A série principal inclusive acabou no ano de 2023. Né, foram 12 temporadas, mas temporadas longas de vários episódios, às vezes divididos. Tinha temporada que era metade dos episódios num ano, outra metade no outro ano. Então, 12 temporadas, na verdade, são muito mais temporadas, se a gente for ver, pensar nos episódios um atrás do outro. Eu já comentei aqui, fiz uma leitura do todo, de todos os 193 edições, e aí eu fiz um vídeo. Inclusive eu falo um pouco das séries e tal. E bem, já está meio desatualizado em relação às séries, porque as séries continuam saindo. A Panini recentemente lançou essa Negan Chegou, que vai compilar algumas historinhas que foram lançadas como especiais. Tem o próprio Negan Chegou, The Walking Dead Heroes Negan, de abril de 2016, The Walking Dead Negan's Life, de 2020, The Walking Dead The Special, de 2018, e The Alien, de 2016. Bem, aqui a gente tem roteiros do Kirkman, do Charlie, do Brian Cabalgan, ele fazendo uma... A história que eu mais gostei, na verdade, é o Brian que faz. E o que é o Negan Chegou? Bem, a gente tem metade do encadernado, pelo menos, com essas duas histórias do Negan. O Negan é um personagem bastante controverso, que foi um dos principais vilões, mas que sofreu um arco de redenção apesar de ser controverso. É o personagem, ele tinha o grupo do Rick encontra esse o Negan, que liderava um grupo que era extremamente violento e que era um ditador, né, tentando dominar várias comunidades a partir da comunidade dele. Ele tinha vários tentáculos, era praticamente um chefe do crime. E que era um chefe do crime bastante ativo, carregava um taco de beisebol amarrado com... como é que chama? Arame farpado, chamado Lucille. Bem, ele aterrorizou geral lá para a edição número 100, mais ou menos, que ele aparece pela primeira vez. E uns dois anos praticamente foi o antagonista principal. Depois ele passa por um processo de redenção na história, uma redenção mais ou menos, mas ainda assim eu, pelo nível do personagem, não vejo ele como possível de atingir redenção. Porém teve na série de TV também acontece, e por mais controverso que seja, o desenvolvimento foi bom. Né, você começa a simpatizar com o personagem, tentar entender a sua tentativa de mudar, de ver que ele tomou um caminho completamente errado. E esse caminho completamente errado tenta ser o Kirkman tenta mostrar nessa primeira história, né, Heroes Negan, porque vai mostrar a trajetória dele, de como ele vai perdendo a humanidade no decorrer dos anos que vão passando nesse mundo dominado por zumbis. Mas ele vai perdendo a humanidade, só que já era um babaca. E justamente por ele ser completamente imbecil, eu não gostei da história. Essa vai apresentar, ele é um professor de educação física, todo descoladão, que quer falar, quer xingar todo mundo, quer falar palavrão, só para se sentir pertencente, né? Não ser considerado... Os adolescentes gostarem mais dele só porque ele fala palavrão. Mas é bobo. Ele é bastante idiota nesse ponto.
com o tempo, ele tem. Aí vai mostrar, né, que ele tem uma esposa, ele trai a esposa, e ele descobre que a esposa tem câncer, aí ele abandona a sua amante, resolve assumir a esposa de vez. E as coisas vão passando muito rápido, porque logo na página 18 já começa a invasão zumbi, que acontece no próprio hospital. E aí, ao longo das páginas, acho que são 60, olha só, 70 páginas esse especial. E nas primeiras 20, nas primeiras 18, já mostra como que é o ataque dos, como que é a reversão, né, a queda da humanidade, a queda da sociedade e os zumbis dominando tudo. Então, com o passar dessa outra grande sequência, desse terço, né, dois terços de história, vai mostrar o Negan se aproximando de pessoas e fazendo amizades, até que essas pessoas morrem, e ele vai se corroendo cada vez mais e ficando cada vez mais percebendo que ele vai sobreviver por ele mesmo, as outras pessoas vão passar e vão morrer, é melhor nem saber o nome delas, até que ele consegue um grupo e passa a liderar esse grupo que vai ser os Salvadores, que é o auto-intitulado grupo que vai ser bastante fascista e querer dominar vários outros grupos. Pela proposta, é uma proposta interessante de história, sim, mas, putz, não me pegou. Não me pegou principalmente por causa do protagonista. Não dá pra gostar, sabe, do Negan. É pau no cu mesmo. É difícil. O cara é insuportável. Ele é babaca a todo momento. Então, você vai lendo sem gostar dele. Bem, a segunda história, que é o Negan's Life, Negan's Lives, na verdade, né? Negan está vivo. Vai mostrar um outro período já avançado no tempo, com pós The Walking Dead, ou na verdade pós-encontro, pós-redenção. Ele vai atacar o grupo do Rick, depois ele vai ficar preso por um tempo, ele vai viver junto com aquela sociedade que já foi inimiga dele, passa a aturar ele, não vou nem falar que passa a ser aliada. E depois ele vai se isolar e vai morar sozinho. Esse tempo que ele está vivendo sozinho vai ser mostrado nessa história. E aqui ele é mais palatável, ele é mais aceitável do que a história anterior. Ele tem esses rompantes meio babacas e tal, de, ah, fica falando palavrão, sem motivo, sabe? Só para aparecer. Mas o confronto que ele tem com outro grupo vai mostrar com o quanto o personagem mudou. E ele precisa ainda passar por uma espécie de luto que ele não aceitou desde a morte da esposa, isso há mais de 10 anos nessa cronologia. Ele ainda precisa passar pelo luto da esposa e por uma espécie de mudança. E esse é o gatilho. Ainda que ele vai manter as suas características básicas. Terminado o Negan, que toma 100 páginas desse encadernado de 192, a gente chega nessa historinha, de uma antologia de vários personagens, mostrando personagens secundários que vão aparecer ao longo da história do Walking Dead, mas que não foram bem trabalhados, ou foram trabalhados, mas a gente não sabe o passado, que é o The Walking Dead Specials. Foi lançado em outubro de 2018. E aí tem uma historinha com o governador, né? O momento que o governador ele decide fazer a sua obra de arte no quarto dele, com cabeças dentro de aquários. Tem a origem, né, da Michonne, como que ela sobreviveu e como que ela criou esse apreço pela espada. Ela teve o namorado e o amigo do namorado viraram parceiros zumbis dela. A gente vê nessa historinha, são todas histórias. A da Michonne tem 2, 3, 4, 6 páginas só. Tem um do Morgan, o Morgan já com o filho dele no início dessa pandemia zumbi, ele tentando sobreviver e ainda não gostando que ele precisa roubar
outras casas, lojas para conseguir comer e ainda lembrando que vem com uma certa esperança que o exército e o governo dos Estados Unidos vai reverter essa situação. Tem uma outra aqui de um personagem que é bem legal, acho que não foi tão trabalhado, que é o Tyrese. É um ex-jogador de basquete, ele tem uma filha e esse momento ele é antes de encontrar o Rick e ele assume uma arma que é o martelo dele. O cara é violento pra caramba. Ele é um gigante de bom coração, né, o arquétipo dele, mas quando ele começa a atacar os zumbis, ele é imparável. É bem, eu gosto muito do Tyrese. Uma pena que ele tenha morrido, acho que muito rápido no, na série. Não é spoiler, porque o que morre de personagem ao longo de 193 edições e 12 anos de história. Mas enfim. E The Walking Dead The Alien foi a história que eu mais gostei por vários motivos. Sai do foco dos Estados Unidos, a gente passa a narrativa para França. Na verdade, França não, a gente passa a narrativa para Espanha, é Barcelona. Barcelona nos primeiros momentos da pandemia, né, acompanhando um personagem que eu vou deixar sem falar o nome dele, mas tem a ver com alguns dos protagonistas da história do The Walking Dead, só como easter egg, porque também tanto faz como tanto fez. E vai mostrar ele sobrevivendo, né, aqui em Barcelona. Tem uma reconstrução bem legal de Barcelona, que dá para perceber, principalmente por algumas torres e tal. Ele é salvo por uma mulher e aí eles têm um plano de tentar fugir para uma ilha. É uma das ilhas Balearias da costa lá do Mediterrâneo, que pertence à Espanha. E depois eles vão pegar um avião para ir para os Estados Unidos, que teoricamente os Estados Unidos conseguiu reverter a situação, mas são só boatos, como a gente sabe. E uma das coisas mais legais disso aqui, além dessa narrativa um pouco diferente, é que ela tem um ritmo muito bom por ter uma estética diferente. Ela é toda construída no formato de, não sei se eu posso chamar de tira, mas é como se fosse um filme. Um filme no sentido não apenas da forma como o desenhista pensa a história, mas a forma como ele trabalha ela. Aqui a gente tem. A história vai ser sempre passada nessas sequências horizontais, como se fossem frames. E aí você vai lendo horizontalmente, sem ter essa. Eu não chamo de tira porque não é essa coisa fechada nos requadros exatos, mas ela vai ter esse ritmo, esse fluxo contínuo em toda sua trajetória. Mesmo com quadros maiores, você consegue manter o mesmo ritmo. Eu gostei bastante dessa linguagem um pouco diferente. Olha só essa aqui, uma splash page, quando o carinha é salvo por essa paladina de armadura. Ela inclusive fala em catalão, em alguns quadros, e catalão é uma língua bastante estranha, que não tem suas raízes, elas não são muito ligadas ao espanhol e tal. Tem um desenvolvimento próprio e é bastante forte ainda em Barcelona. Bem, e aí a gente vai acompanhar de uma forma que achei bem legal. Além disso, eles brincam também com algumas cores. É que se eu mostrar as cores, acho que vai ter um pouco mais de spoiler, mas talvez aqui na abertura já tem essa capa que foi feita, que é essencialmente branco, tons de cinza e preto. Mas lá pro final, o vermelho toma a história e aí eu deixo com vocês. Enfim, o encadernado ainda tem alguns extras que são legais, muito referentes a essa revista, né, chamada Alien, com a concepção dos personagens e até um prólogo que no fim foi retirado da história, não foi colocado, mostrando o início da praga zumbi em Barcelona, mas também não é tão necessário assim, entendo, porque foi tirado, ganhou até ritmo a história e saiu do básico que a gente tem para histórias de zumbis.
Enfim, essa foi o Negan Chegou e outras histórias. Como eu disse, as outras histórias eu achei muito mais interessante, mas encadernado em si ele tem um saldo bastante positivo. Eu acho que eu não gostei da primeira história só, embora ela pega 70 páginas. Eu não gostei da forma. Eu não criei empatia com o Negan de maneira nenhuma. Isso que foi mais complicado. Mas a concepção, a ideia da história e de contar esse passado, eu achei interessante. Enfim, é encadernado para quem gosta de Walking Dead, mesmo que, para quem tenha só assistido a série, acho que ajuda, dá um complemento, porque tem vários, toca em vários pontos do seriado também, sem contradizer muito, além dessa história especial Alien, que se passa em Barcelona, e que seria muito interessante se a minissérie, ou a série, não sei se vai ser minissérie ou série, com o Daryl, que se passa, na verdade, em Paris, por isso que eu estava confundindo toda hora, ela puxar algum elemento dessa história especial de Barcelona com algum personagem ou algum elemento, assim. Vai ser meio bacana. Tô pra assistir ainda, não assisti, os episódios já saíram, seis, acho que são seis da primeira temporada. Mas enfim, Negan chegou e outras histórias. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam vídeos no canal, se não tiver do Press Facebook, me sigam no Instagram. Arroba Presso Gaudio, eu falo sobre filmes e séries, tem um link na Amazon, qualquer compra no link na Amazon ajuda muito o canal a trazer sempre coisas novas. Tem o Fortaleza Quântica, que é o podcast onde eu e amigos meus a gente fala sobre filmes, séries, quadrinhos, faz várias entrevistas, várias recomendações, episódios de certa forma temporais por causa dessas recomendações. Procure Spotify, Anchorage ou qualquer outro agregador de áudio e comentem. Vocês gostaram, leram Walking Dead, não gostam, estavam... O que vocês acharam desse Negan? Chegou ou tem alguma expectativa? A gente conversa nos comentários, vou ficando por aqui, até mais e bons quadrinhos.